Pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vim trazer uma sobremesa aqui incrível. Essa sobremesa é nos potinhos e você pode faturar muito nesse final de ano com essa receita. É um pavê nos potinhos. E pense uma sobremesa que faz sucesso no final do ano. Todo final de ano eu gosto de fazer receita aqui pra ganhar dinheiro, porque essa daqui é venda na certa. E nos potinhos assim, as pessoas querem, né, sobremesas individuais pra levar pra casa, chegar em casa, ter um doce pra comer. Então é uma dica perfeita. E como vocês estão falando, rei, atrás dicas de renda extra, dica pra ganhar dinheiro, eu vim trazer essa sobremesa aqui pra vocês, tá bom? Pavê no potinho, bem facinho de fazer, todo mundo consegue fazer porque é muito fácil. Espero que gostem, já vem conferir essa dica comigo. Bom, pessoal, tem esse barulhinho aqui no fundo do vídeo, porque tá chovendo aqui no Paraná. Já vai comentando aqui pra mim se a sua região aí tá chovendo também, tá bom? Se você vai ouvir esse barulhinho aí no fundo. Ó, vou pôr aqui na panela a nossa caixinha de leite condensado, 395 gramas de leite condensado, tá, pessoal? Vai adicionando na panela todo o leite condensado e também já vou colocar aqui 2 colheres de sopa de amido, amido de milho. O que a gente vai fazer? Vai misturar bem esse leite condensado com esse amido. Mistura bem aí, ó, até você ver que deu uma dissolvida. A gente faz esse processo de primeiro de misturar, que é pra ele cozinhar mais rápido, tá? E também não empilotar. É quando você fica misturando ali, sem misturar, pode acontecer de empilotar ali no fogo. Ó, tô misturando e ó, já junto com leite condensado o amido. Esse processo aqui é bem importante você fazer, pro seu creme ficar bem brilhoso e bem lisinho. Misturou bem? Agora vamos juntar os outros ingredientes. Já vamos juntar aqui o nosso leite, que vai ser 300 ml de leite. O nosso creme de leite, que vai ser uma caixinha de creme de leite de 200 gramas. E também, já vou pôr aqui, pessoal, no nosso creme, cerca de mais ou menos umas 5 gotinhas de essência de baunilha. Ok, 5 gotas. E agora, ó, vou misturar aqui também. A gente mistura, ó, pra ficar bem homogêneo antes da gente levar a panela pro fogo. Então agora, ó, a gente vai misturar, vamos levar a panela pro fogo, em fogo baixo, vamos misturar aqui, ó, até começar a pegar uma consistência bem cremosa. Aí eu mostro pra vocês. Ó, pessoal, a gente começa a misturar em fogo baixo, vai misturando até ficar assim, ó, tá vendo? Começando a borbulhar. Chegou nesse ponto que borbulhou e você deixou ele cozinhar bem aqui, liga o fogo que tá pronto, tá bom? Precisa cozinhar bem esse amido, tá? Começou a borbulhar, você mistura mais uns 5 minutinhos. Que é pra cozinhar bem o amido ali. Tá bom? Então, ó, o meu aqui já tá prontinho. Bem cremoso fica, ó, esse creme. Muito bom. E pensa num creme que rende, olha esse. Rende bastante mesmo. Ponto é esse. Começou a levantar borbulhas, mexe por uns 5 minutos. Até ficar assim, ó. Bem cozidinho. Tá super cremoso. Aqui eu vou utilizar potinho de 145 ml. Eu separei, pessoal, 9 unidades. Eu não sei quantas unidades vai me dar no total, mas eu separei 9 potinhos, tá bom? E a gente já vai começar a colocar esse creme ainda quente no fundo dos potinhos. Como esse pote é um pote que aguenta temperatura, a gente vai colocar aqui, ó, com ele quente mesmo, tá? Se você for utilizar um potinho que não possa ir ingredientes quentes, que tem potinho que tá escrito, né, que vai ao freezer e ao micro-ondas. Esse vai ao micro-ondas, então ele aguenta a temperatura. Você deixa esfriar, tá? Se o potinho for mais fininho, que é um potinho mais grossinho. Ó, a gente vai colocar esse creme no fundo dos potinhos até a metade, do fundo até as metades. Desse jeitinho aqui, ó, a gente vai fazer com todos, tá bom? Pensa num creme que rende, pessoal, e fica com gosto de baunilha tão delicioso. Eu não costumo utilizar gema pra fazer esse creme aqui.
E não sinto falta, fica igualzinho, pessoal. Muita gente gosta de utilizar gema, né? Mas quando a gente utiliza creme de leite, ele já fica cremoso. Eu tenho uma agonia, né, pra ser sincera com vocês, de utilizar ovo em sobremesa. Não costumo estar utilizando. Podem ver que aí no canal é muito raro eu utilizar, né? Porque eu acho que é muito raro se eu postei alguma sobremesa que vai ovo aí no creme. Então eu prefiro mil vezes utilizar o creme de leite, sabe? Pra não correr o risco de ficar com cheiro de ovo. Vai a baunilha a gente colocou pra dar um gostinho no creme, tá? Faz esse creme aí na casa de vocês que vocês vão ver que delícia que fica. Ó, eu acho que vai dar certinho aqui pra encher os 9 potinhos. 9 potinhos vai dar pra encher tranquilamente. Ó, pessoal, vou colocar aqui essas bolachas, são bolachas redondinhas. Essa aqui é bolacha Maria, né? Muita gente conhece aí. Aí a gente coloca ela aqui em cima do creme. Eu não vou umedecer as bolachas no leite, por quê? Porque o creme tá quente. E a temperatura do creme já vai amolecer ali as bolachinhas, tá? Então, ó, a gente coloca as bolachinhas, é uma bolachinha pra cada pote, tá bom? E já vamos preparar agora a nossa ganache de chocolate que vai vir por cima. Aqui eu tenho 200 gramas de chocolate e uma caixinha de creme de leite. Na panela, a gente vai levar esse chocolate com esse creme de leite até derreter e fica uma ganache bem lisinha. Já volto aí com vocês. Ó, pessoal, como que ficou? Ó, super cremoso. Só que você levar na panela no fogo, ó, já derrete, fica uma ganache bem lisinha. Agora vamos colocar aqui por cima do nosso pavê nos potinhos. Bom, pessoal, ó, vamos colocar aqui nos potinhos a nossa ganache chocolate. Ó, a gente vai despejando ali, ó, até dar a quantidade que a gente quer. E olha essa ganache como fica cremosa. Muito cremosa, né? Fica uma delícia. Super cremosona. Você pode fazer aí, ó, na sua casa para ganhar um dinheiro extra. Ó, encher alguns potinhos, você vai dando batidinhas assim, ó. Você vai dando batidinhas pra ganache ficar bem assentadinha no potinho. Depois a gente sempre ajeita com a colher. Mas olha que graça que fica, né? Pra você faturar no final do ano aí, vai ser sucesso, tenho certeza. Ó, pessoal, vamos finalizar com um pouquinho de confeito bem no meinho do potinho só, tá? Só que no meio. É o suficiente. Aqui eu utilizei esses potinhos de 145 ml e me rendeu 9 unidades. Eu achei o rendimento bem bom, né, pessoal? Pela quantidade de ingredientes que eu utilizei, achei o rendimento bem legal. Aqui eu fiz, né, nos potinhos de 145 ml. Você pode fazer também em travessas grandes. Se não quiser fazer pra vender, eu vou fazer na minha casa. Coloque em travessas recipientes grandes aí, que vai ser sucesso. A família toda vai amar. Você pode preparar nos finais de semana aí, né? Até chegar o final do ano, Natal. Já toma o final do ano, pessoal. Até chegar o Natal aí, pra você preparar essa dica aí. Não precisa nem esperar chegar o Natal. Só você produzir essa receita aí que vai ser sucesso, tá bom? Pra vender ou pra você se deliciar, façam aí porque vai ser sucesso garantido. Pessoal, olha que lindo o nosso pavêzinho. Ó, coloquei o confeito por cima aqui. Ficou assim, ó. Bem bonito, né? E ó, já quero mostrar pra vocês o resultado bem de pertinho. Mas antes eu vou deixar umas meia horinha na geladeira, tá? Pra ele dar uma gelada ali. Então meia hora na geladeira e eu já volto. Essa receita, ela tem uma validade aí de mais ou menos, pessoal, uns 8 dias na geladeira. Mas tenho certeza que você vai vender muito aí. Ó, o outro potinho tá ali. O rendimento dessa receita aqui foi de 9 potes, tá bom? 9 potinhos de 145 ml. Pra quem quiser saber o rendimento. E você pode vender entre 7 e 8 reais cada potinho desse daqui. O valor depende muito de região pra região. Tá bom? Estão gostando dessas receitas pra trazerem potinhos aí? Comenta que com certeza posso trazer mais dicas assim pra vocês. Bom, pessoal, vamos pro resultado da nossa sobremesa. Olha como que ele fica firminho, ó. A gente vira o potinho e não cai. Tá, ó. Desse jeitinho, ó. Vira e não cai. Tá? Eu vou mostrar pra vocês agora bem de pertinho o resultado do nosso pavêzinho. Pra ver que é muito gostoso, pessoal. Vale a pena tá fazendo, tá bom? Vai ser sucesso aí na sua casa. E olha isso, a consistência. A bolacha, ela não fica dura, não. Ela fica bem macia. E olha isso. Que maravilha. Sobremesa bem gourmet pra você fazer aí, ó. Pra você e toda a sua família se deliciar. Fica assim, ó. Uma textura, um sabor incrível. Contem pra mim o que vocês acharam da receita. Façam aí que vai ser sucesso garantido. Gostou dessa dica e quer mais dicas aí especial no final do ano? Comenta aí, Rê, traz mais, que com certeza posso fazer mais dicas. Já compartilha pra pessoa que vai fazer essa receita pra vocês se deliciarem junto. Tá certinho aqui a camada da bolacha, tá vendo? E ela fica macia, tá? Ela não fica mole, mole não, tá? Ela fica macia.
Então faz aí que vai ser sucesso garantido. E essa foi a receita e a dica de hoje. Já vai comentando tudo que você achou aqui abaixo nos comentários. E aí, pessoal, gostaram da dica de hoje? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Façam aí na casa de vocês e que seja sucesso garantido. Comenta aqui pra mim se vocês querem mais diquinhas assim de face e venda, que com certeza posso trazer mais dicas assim como essa aí pra vocês. Vocês fazem a receita do que eu passo aqui no canal pra vocês comer ou pra vocês vender? Deixa aí que eu quero muito saber. Eu tenho um público que faço venda, tenho um público que também gosta de fazer, né, em casa, mas eu quero saber a sua opinião aqui nos comentários, tá bom? Se você vai fazer essa receita pra você se deliciar ou pra vender, tá bom? Então essa foi a dica. Eu espero muito que vocês estejam gostando. Já vai comentando aqui que seu feedback é muito importante pra gente. Que Deus abençoe muito e até os próximos vídeos.